so long. Temos dois números, um eu não consegui apurar ainda, que é aquele número do. Aquela da redução aquela de salário, lembra? Lembro. Ficou com crédito naquela época. Né? Esse número eu não consegui chegar ainda ao final. Mas eu já tenho o número que tinha na época, agora nós temos que atualizar de lá pra cá. Tá? Eu quero me certificar de um negócio que ele falou aqui. O Gordinho falou de uma vez que é isso. Posso olhar aqui? Tá. Não vai entender nada. Agora mesmo. Vamos ver aqui, ó. Uma vez. Entendeu? Não.
Aqui, é isso aí mesmo. A única coisa que faz um pouco de primeira é isso aqui pelo carro, agora eu achei, um pendrive antigo lá. Que era um arquivo que o Gordinho tinha na época lá, daqueles que tiveram reduções. Né? Duas reduções aqui, ó. Na época que ganhava. Em abril de 2002, ó, ganhava isso na carteira e isso de perto. Aí depois em maio foi, teve aquela redução, foi reduzido para isso aqui, para 1.102,40. E essa redução veio até abril de 2003. Aí depois teve o dissídio, né? Aqui em julho teve o dissídio. Em julho de 2003. E quando é que foi essa redução? A redução foi em maio de 2003, 2002. Foi um ano, então, só? É. Aí aqui, ó, restabelecido em maio de 2013, ó. Que aí tu passou pra isso aqui na carteira e isso aqui pra PF, ó. E foi reduzido, aí teve a correção do dissídio, ficou isso aqui. E tu ficou com um crédito de 20.704,46 na época. Então, o que a gente tem que fazer agora é atualizar esse crédito pra hoje. Entendeu? De maio de 2003 até hoje. Aí já falta definir que índice nós vamos usar. Se nós vamos usar o índice salarial ou usamos o índice de... Só isso que ficou para trás? Foi só isso. Aqui, ó. Inclusive, hoje eu falei com o Bordinho de manhã, mas ele estava viajando, estava em viagem. Mas ele me disse, não, o Bira a gente acertou um ano depois, não foi só o Bira, foi o Macedo, Bira e eu, inclusive, ó. Um ano depois foi restabelecido, ó, Léo. Isso aí foi no tempo da STE? É, no tempo do Dyer? Isso, exatamente, naquela época. Até ele botou aqui em cima, ó, não tem mais sentido atualizar esses valores, ó. E foi nessa época aqui que foi tudo restabelecido. E só ficou esse crédito aqui, ó. O Macedo ficou com 17, tu ficou com 20, eu fiquei com 12. Ficou com 2.800 e o Queradir ficou com 17.000. É só esse dinheiro que ficou pra trás. É, foi só isso aí que ficou pra trás. Hoje eu falei com ele, não. Eu vou te mandar um arquivo que eu tenho lá. Eu me lembrei que eu tinha em casa.
Tanto é que fui lá, baixei o pendrive. É que o meu salário lá no DAE era um. Ele foi reduzido. É, mas depois de maio de 2003, foi. Foi isso aqui, botou aqui, ó. Ó, entendeu? Restabelecido. É, isto. Eu, esse controle aí eu também tenho. Mas foi mais que isso. Não foi só. Tem, isso. Tem, é. É, tu tem me dado, eu não tenho. Eu tenho que apoiar. Viu? Eu tenho informação que ele me deu foi essa. Não é isso? Na época, foi assim, o Bordinho me chamou lá e disse assim, olha aqui, ó. A Dina tinha me dado o meu saldo lá, não sei quanto, 40, 50, por aí. Eu tinha um saldo grande lá. E aí, depois que o Bordinho me chamou, ô Bira, agora que tu voltou do DAR, nós vamos ter que corrigir teu salário. Para baixo. E aquilo que tu tinha direito lá no DAR, tu não tem mais. Foi podado porque tu, porque o DAR não paga, porque não sei o que, não deu. Diminuiu. Então aquele meu valor que eu tinha lá, 50 mil, foi para 20. De repente, assim, puf, mudou. E o meu salário diminuiu. E eu sou o Bordinho me disse assim, ó, quer, não quer, tem quem quer. Foi isso que aconteceu naquela época. Conversar com ele, porque... O guardado tinha esse número, entendeu? Ele disse que tinha lá na cabeça dele esse número. Tanto é que eu procurei aqui, no meu pendrive, e achei realmente baixo, exatamente com o que ele falou. É, mas naquela época, não ficou. Eu não me lembro desse número ter ficado. O que ele me disse foi, acabou, não tem. Então é isso aí. Mudou, baixou meu saldo ali com a Dina. Que não baixou, que não, inclusive, Bira, não alterou, não baixou o teu salário. Que eu conferi na época se realmente o teu salário era esse aqui, é. Entrei lá na época, lá em 2013, o teu salário era esse aqui mesmo. Inclusive na folha 2. E dali tinha normal, entendeu? Não achei crédito. O único crédito que eu achei foi esse aqui. O que eu vou te dizer? Tem um controle disso, ótimo. Olha, é melhor a gente devolver o teu controle. Os papéis eu pegava e guardava, eu nunca organizei. Quem sabe tu acha isso pra nós? E realmente, o que eu acho. Se eu achar no futuro alguma coisa, eu não quero complicar muito. Não é minha. Tem valor, mas eu não vou, pelo amor de Deus, eu vou procurar. Se tu pensa isso aí, eu nem vou discutir contigo. Eu vou procurar, mas e aí não vou fazer. Quando vai ser isso? Não, se tu vai achar, pode achar daqui a 10 anos. Então tá. Vou procurar, porque... Não, é a minha palavra. Eu vou procurar. Então tá. Agora, eu vou procurar também, tá? Porque de repente eu tenho alguma outra coisa que me diga o contrário.